Ele precisa de mim. Vai ter que aceitar minha proposta. Is my love, se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. Mas isso aqui é um café de rainha, como eu mereço. Eu fico muito... Mas desde já vou lhe dizer que não tolero essas saliências brasileiras. E não fale comigo se eu não lhe permitir. De preferência, nem me olhe. E como sua primeira tarefa, vamos descer para falar com Suzana. Já... Que vontade de demitir a secretária que deixou você entrar. Porque por mim você não passava nem da porta. Vou falar uma coisa pra você. Ninguém me diz o que fazer. Eu cresci num convento, recebendo ordens. Então ninguém me dá ordens, entendeu? Sim. Mas ainda assim, eu posso vender essa mansão. Investir todo o meu dinheiro e recuperar tudo que eu perdi. Você não aprendeu nada com a vida. Você que não sabe nada. Você é só isso. Uma boleira. Não, peraí. Eu não tô acreditando nisso. Vocês envolveram ele nessa história? Não, pra mim, esse gato aí disse que era amigo da família. Não tenho nada com isso. É que é melhor você ficar fora dessa. Ouviu, ô, moleque? Você prefere o quê, Suzana? Que eu detone você pra todo mundo? Ah! Eu sou... O meu cunhado Ricardo vai virar sócio da Mauri. Entendeu o perigo, não é? Ou você faz alguma coisa pra impedir, ou eu vou jogar uma bomba naquele inferninho. Todo mundo tem seu preço, garota. Vai, você qual é? Gente do seu mundo, porque eu não tenho preço, não. Eu não me vendo. Você tá tentando se valorizar. Morta de fome vai negar dinheiro de mão beijada, é isso? Além de desonesta, você é burra. Puta, deixa de ser besta. Você pega esse orgulho idiota e enfia em algum lugar. Essa tua vidinha miserável não combina com esse tipo de sentimento. Na minha vida, cabe com pouco me importando. Sai do meu quarto, sai. Porque aqui, pelo menos, só entra quem eu convido. Não se faz mal comigo. Não sofre. Manda o peito te dar fome. Eu não tenho medo de você, sua pirralha oferecida. Envelhecendo. E eu vou ficando cada vez mais bonita. Mais bonita, hein? Mais interessante. Não tenho pressa, não. Mais cedo ou mais tarde, eu tiro ele de